Salve galera, tudo bem com vocês? Aqui quem tá falando é RD, estou trazendo mais uma dica aí para você proteger o seu carro. Dessa vez proteger as suas rodas, que é um item caro, difícil de adquirir, e nós vamos mostrar esse parafuso anti-furto. Você escolhe um aleatório da sua roda, solta, e aí você pega um do segredo com o soquete e coloca no lugar. E é isso galera, pronto, sua roda está protegida. Lembra de guardar o soquete dentro do carro, porque se você tiver uma emergência e precisar soltar a sua roda, a chave normal que você tem no carro não vai servir. O link está na descrição do vídeo. ClickSound, a loja mais rápida do Brasil, ao alcance de um clique. Falou e até a próxima. Tchau!